O Senado Federal concluiu ontem a votação da reforma da Previdência. E esse é o tema do Questão de Ordem de hoje. Aqui no estúdio eu recebo o advogado Cláudio Filho, vice-presidente da Comissão de Previdência da OAB Maranhão. Cláudio, bom dia. Bom dia, Adalberto. Bom dia a todos os telespectadores da TV Difusora. Essa era uma matéria aguardada com muita expectativa. Durou mais tempo do que se imaginava, claro, né? Para aqueles que pensavam que rapidamente ia ser resolvido o problema, questões políticas envolvendo essa tramitação, mas a gente queria tratar de alguns temas relacionados a essa emenda da Constituição, esse texto aprovado, e eu queria então a sua participação nessa discussão. A gente começa então com um primeiro tópico dessa nossa conversa sobre a reforma da Previdência para tentar aí, de alguma forma, sanar as dúvidas sobre o assunto. São vários os temas, a gente vai tratar de alguns aqui, porque o tempo não permite tratar de todos, claro, mas nós vamos então à primeira pergunta, está na tela. Qual a idade mínima para a aposentadoria de homens e mulheres? Houve alteração nesse aspecto? Isso, houve alterações em diversos aspectos, né, como você falou, e a idade mínima ela passou de 60 para 62 anos para a mulher e 65 anos para o homem. E aí a gente chama atenção que, na verdade, essa aposentadoria por idade ela já acontecia em 65 anos para o homem, 60 para a mulher, aumentou aí para a mulher, mas a aposentadoria por tempo de contribuição somente, que ela existia, ela deixa de existir, que era 35 anos de contribuição para o homem, 30 para a mulher, e passa a existir somente um tipo de aposentadoria, que é essa aposentadoria de 65 anos para o homem e 62 para a mulher. Essa é a principal mudança em relação ao tempo, né? A idade mínima, portanto, e também a questão do tempo de contribuição. Mudança significativa também. A PEC paralela, vamos para a próxima pergunta, ela vai ser votada ainda. A PEC paralela, a chamada PEC paralela, altera alguma dessas regras já aprovadas? Não, né? Não, na verdade, a PEC paralela que vai ser ainda votada e deve ser aprovada é para estender essas regras aos estados e municípios. Na verdade, as regras que foram modificadas com relação aos servidores públicos, aos servidores que são regidos pelo regime próprio de previdência social, que a gente chama de RPPS, eles foram somente nesse momento, nessa aprovação, somente para os servidores da União. Então, os estados e municípios, por hora, ficaram de fora e o Senado, para não ter que voltar todo esse processo para a Câmara Federal, preferiu aprovar a reforma do jeito que estava e tramitar uma reforma paralela para estender isso aos estados e municípios. Ok. Agora vamos a mais um tópico relacionado à aposentadoria por periculosidade. A gente tem, inclusive, esse foi um dos últimos tópicos, os chamados destaques, né, que são possibilidades de mudança ou propostas de mudança ao texto original. E esse texto foi tratado somente ontem, inclusive, lá no Senado Federal. Isso, essa aposentadoria por periculosidade, ela já acontece. Na verdade, hoje, com as regras atuais da Previdência, ela já acontece, todos os trabalhadores que trabalham em regime de periculosidade podem provar isso. Desde de 95 para cá, eles, por meio de alguns documentos que são exigidos pelo INSS, pela Justiça, eles conseguem provar isso. Então foram emendas que foram propostas. Na verdade, essa emenda, salvo engano, foi proposta pelo PT. Isso. E aí ela foi aprovada para estender isso a esse tipo de trabalhador que tinha ficado de fora da reforma. Então, por exemplo, vigilantes armados que trabalham nessa forma de situação armados e que podem comprovar isso por meio de documentos, eles estavam fora da reforma e foram incluídos por meio desse tópico e aí conseguiram entrar na reforma para não ficarem de fora e aí com certeza vão ter esse direito garantido com relação a algumas mudanças, né? Hoje a aposentadoria especial, com a reforma da Previdência, ela passa a ter uma idade mínima. Hoje isso não acontece. O trabalhador hoje que está exposto a alguns riscos físicos, químicos e biológicos, ele se aposenta com 15, 20 ou 25 anos de trabalho. E aí isso vai mudar. Vai continuar esse tempo de trabalho de 15, 20 ou 25 anos, mas vai ter um tempo de uma questão de fatuidade que vai influenciar também. As regras de transição, elas são várias. Eu queria que o senhor citasse uma delas.
exatamente a preocupação das pessoas que estão empregadas, né, e que vão se aposentar, quer dizer, as pessoas que já estão empregadas nesse momento, né, durante esse período de aprovação desse texto. Perfeito. Tem uma regra de transição que é justamente as pessoas que estão há menos de 2 anos para completar o tempo para se aposentar. 30, hoje, que é 30 anos para a mulher, 35 anos para o homem, a reforma da Previdência traz que vai haver um pagamento de um pedágio. Ou seja, a pessoa que está há menos de 2 anos, ela vai ter que pagar esse tempo que falta mais 50% desse tempo. Então vamos supor, uma pessoa que está há 1 ano de completar esse tempo de contribuição, 30 anos para a mulher ou 35 para o homem, ela vai ter que pagar um pedágio de 6 meses, de 50% do tempo que falta. E a outra regra aqui, rapidamente falando, tem uma outra regra, que hoje está em 86 pontos para a mulher, 96 para o homem, que é a soma da idade com o tempo de contribuição para a pessoa se aposentar, um regime de pontos. Isso vai alterar, a regra falava que iria aumentar 2 pontos a cada ano, até 100 pontos, 100 para a mulher e 105 para o homem, isso vai aumentar agora 1 ponto a cada ano. É outra regra de transição para a pessoa se aposentar com 100% da sua renda mensal inicial. Bom, vamos uma mudança também no outro aspecto que a gente vai mostrar agora aqui no nosso telão, um outro tópico que trata das alíquotas de contribuição. Como é que fica a aposentadoria? Aliás, a gente tem alíquotas de contribuição, isso, foram aprovadas mudanças nas alíquotas? Isso, agora a gente vai ter umas alíquotas progressivas, né, de 7,5% a 11,5% de contribuições, né, para o trabalhador, dependendo da faixa que ele se quadre, né, de salário, e antes a gente não tinha isso, a gente tinha alíquotas fixas, ou seja, o trabalhador empregado, 8%, o trabalhador, um contribuinte individual, 20%. Então agora vai ter alíquotas progressivas de acordo com o salário do trabalhador, lógico, limitado ao teto do INSS. Quem ganha mais paga mais, quem ganha menos, enfim, proporcional, né? Exatamente. Quem ganha mais vai ter que pagar mais, e aí essas alíquotas vão progressivamente aumentar de acordo com o salário do trabalhador. Vamos a mais um tópico nessa nossa conversa sobre os pontos de mudança na reforma da Previdência. Agora, último tópico, que trata da questão da incapacidade permanente. Houve mudança? Como é que fica? Essa aposentadoria por incapacidade permanente, que a gente chama hoje, na verdade, de aposentadoria por invalidez, a mudança que houve é a questão do tempo de contribuição, né, que ela é reduzida. É a aposentadoria que a gente chama hoje do deficiente. A pessoa que ela trabalhou todo aquele tempo exposto a alguma deficiência, e há uma redução de 5 anos da contribuição. Então, para o homem hoje, ele teria que contribuir 15 anos, a mulher 20, e essa aposentadoria vai ter uma redução de 5 anos da contribuição. A aposentadoria dos professores foi alterada também? Perfeito. Essa aposentadoria hoje dos professores, ela vai ter também uma redução de 5 anos, tanto na idade quanto na contribuição. Isso já acontece hoje também. Pensão por morte também, acabaram fazendo alguma alteração nesse aspecto ou nada significativo? Muito significativo com relação à pensão por morte. Porque hoje, os dependentes do instituidor da pensão, que a gente chama, daquela pessoa que faleceu e que vai deixar a pensão para os seus dependentes, eles recebem hoje 100% da renda daquela pessoa instituidora. E agora vai ser somente 50%, mais 10% a cada dependente. Ou seja, limitado, lógico, ao salário mínimo, ninguém vai receber nada menos do que o salário mínimo. No início da tramitação da reforma, ainda se cogitou em deixar essa pensão talvez a menos do que o salário mínimo. Mas isso caiu, vai ser limitado ao salário mínimo. Porém, os dependentes só vão receber 50% mais 10% a cada dependente. Ou seja, se a pessoa tiver um cônjuge e mais 2 filhos, ela vai receber 50% mais 20% com relação aos 2 filhos. Então, isso foi bastante limitado, é uma diferença muito grande, porque caiu muito a questão dessa renda das pensões. Quero agradecer aqui a presença aqui no estúdio do nosso quadro Questão de Ordem do advogado Cláudio Filho, vice-presidente da Comissão de Previdência da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção Maranhão. Obrigado pela presença e pelos esclarecimentos. Obrigado, e a gente está sempre aqui à disposição, a OAB,
para participar aqui do programa e a levar o conhecimento a todos os espectadores da TV Difusora.